O Bom Dia Alerj traz os seguintes destaques nesta segunda-feira, 6 de maio. Começa no Rio o programa Acolhe de Hospedagem Hotéis para Mulheres Vítimas de Violência. CEDERJ abre inscrições para o vestibular que oferece 16 cursos de graduação à distância e semipresencial. Terceira Bienal Black dá visibilidade a mulheres negras na cena artística brasileira. O Bom Dia Alerj começa agora. Bom dia! A construção de um novo centro do Rio Verde, habitável e atraente, é uma proposta de um projeto chamado Master Plan do Centro do Rio. Uma visão de futuro. Eu vou chamar ao vivo o repórter Paulo Vitor Viviani, que tem mais detalhes sobre essa transformação de toda a região central do Rio. Bom dia, PV! Bom dia, Vicente. Bom dia a todos que acompanham a TV Alerj. É um projeto do Banco Nacional do Desenvolvimento, em parceria com a Prefeitura do Rio, que busca revitalizar o centro do Rio de Janeiro, né? E hoje nós vamos conversar com o Sidney Menezes, que é presidente do Conselho de Arquitetura e Urbanismo do Rio. Sidney, como surgiu essa iniciativa de trazer utilidade para esses imóveis no centro do Rio que estão ou desocupados ou abandonados? Bom dia. Bom dia. Olha, há muito que se discute a revitalização do centro do Rio com a possibilidade de trazer para o centro do Rio a habitação, a moradia. Então, isso é uma discussão muito antiga que vem se amadurecendo ao longo do tempo. E agora, recentemente, o BNDES, juntamente com a Prefeitura da cidade do Rio de Janeiro, elaboraram esse estudo para tentar identificar quais imóveis teriam o potencial de transformação, principalmente de uso. E desses imóveis analisados, estudados, já existe algum projeto, alguma sugestão para o que fazer com esses imóveis? Olha, o foco que está se tratando é a questão da moradia, né? A questão habitacional. Então, os estudos serão feitos a partir dessa diretriz. É, o grande fluxo de pessoas aqui no centro do Rio é em relação ao trabalho. Como tornar o centro do Rio atrativo para que as pessoas venham morar no centro? É exatamente esse o desafio. O centro do Rio é uma região da cidade com uma infraestrutura melhor possível, né? Ele é ocupado pelas pessoas, como você falou, e depois as pessoas retornam para suas residências e o centro fica completamente ocioso, principalmente nos finais de semana. Então é necessário que se faça, ao longo dessa proposta, algumas inserções sob o ponto de vista de urbanidade. Quais serão? Teatros, bares, restaurantes, centros culturais, pequenos shows, para que você possa exatamente criar condições de uma vivência, uma convivência e a troca entre as pessoas no espaço urbano da cidade. É, em relação ao comércio também na região, nós vemos muitos edifícios comerciais, mas não existe, por exemplo, uma padaria, um shopping, um pequeno mercado. É, esse diálogo também foi feito junto com empresários para trazer esse tipo de comércio para a região? Exatamente, isso é fundamental. A partir do momento que se elabora esse projeto de revitalização da área central, esses componentes devem ser levados em consideração. Porque o comércio local, ele passa a ter um sentido num bairro em que tem moradia, em que tem habitação, em que tem pessoas. E de que forma as pessoas podem ter acesso a esse master plan de revitalização no centro? É, quem estiver interessado em talvez uma moradia ou até um empresário que queira estabelecer um comércio na região, como faz para ter acesso? Hoje ainda está a nível de um grande estudo geral, que já foi concluído, né, a cargo, como nós já dissemos aqui, do BNDES, da Prefeitura, através da, especificamente, né, da Secretaria de Desenvolvimento Urbano e Econômico. E eu acho que essas duas instituições é onde deverão ter as informações e os acessos. Obrigado pela participação, Sidney. Presidente do Conselho de Arquitetura e Urbanismo do Rio de Janeiro, o Centro do Rio já passou por inúmeras revitalizações e esse projeto vem para trazer mais fluxo de pessoas e mais uma revitalização para o centro da cidade. Vicente, voltamos com você no estúdio. Obrigado, PV. É importante também que a gente tenha segurança, principalmente nos fins de semana. Obrigado, PV. Um bom dia para você. E vamos agora ao nosso giro de notícias de hoje. O
programa Acolhe de hospedagem e hotéis para mulheres vítimas de violência acaba de chegar ao estado do Rio de Janeiro. Em parceria com o Tribunal de Justiça, o Instituto Avon, a Secretaria Estadual da Mulher e o Instituto para o Desenvolvimento Sustentável, a Rede Acor de Hotéis assinou um acordo para acolher em 29 hotéis em regime emergencial e temporário mulheres vítimas de violência doméstica e seus filhos. Além do acolhimento, incluindo alimentação, serviço de lavanderia e atendimento multiprofissional, o convênio prevê a oferta de cursos profissionalizantes para as mulheres interessadas. Através desse projeto, vagas em hotéis serão disponibilizadas para que as mulheres possam se afastar dos seus agressores junto com seus filhos de maneira segura, com acolhimento psicossocial, jurídico, com toda a rede de enfrentamento à violência contra a mulher no nosso estado. Nós estamos muito felizes de fazer parte dessa parceria, principalmente por ser através dos nossos CEANs, Centros Especializados de Atendimento, aonde serão os encaminhamentos para que essas mulheres possam garantir suas vagas de proteção e afastamento dos seus agressores. Estão abertas até o dia 26 de maio as inscrições para o vestibular CEDERJ, para 16 cursos de graduação na modalidade de educação à distância e semipresencial. São mais de 7 mil vagas para os cursos de administração, ciências contábeis, engenharia de produção, licenciatura em tecnologia em sistemas de computação, turismo, química e outros. São 7 as instituições que fazem parte do consórcio CEDERJ: UERJ, UF, UFRJ, Unirio, Universidade Federal Rural do Rio de Janeiro, Universidade Estadual do Norte Fluminense e o Centro Federal de Educação Tecnológica Celso Sukov da Fonseca. A taxa de inscrição é de R$ 89,90 e deve ser paga até o dia 27 de maio. O concurso também contará com aproveitamento de notas do Exame Nacional de Ensino Médio. Mais informações no site. A terceira Bienal Black reúne artistas emergentes em vários espaços da capital fluminense e programação virtual. A proposta é de uma curadoria colaborativa, com foco na visibilidade de mulheres negras na cena artística brasileira. As exposições contam com mais de 270 obras de 225 artistas de todo o país e do exterior, dividido em 5 espaços da cidade, além de material online. Com entrada gratuita, as atividades vão até junho e incluem uma programação extensa que pode ser conferida no site bienalblack.com.br. Quem faz o convite é a curadora da Bienal, Patrícia Brito. Quero deixar aqui um convite todo especial para vocês conhecerem o circuito, né, que está em cartaz. Até o dia 11 de maio você pode conferir o eixo Memórias Translocadas no Centro Cultural dos Correios. Até o dia 25 de maio você confere o eixo Linhas Insurgentes no Centro Municipal de Artes L8 Sica. Até o dia 31 de maio você confere no Centro de Artes Calouste Gulbenkian o eixo Redes de Transmissão. Na cidade de Niterói, no Espaço Cultural Correios, até o dia 8 de junho, você confere o eixo Fluxos em Fluxo. E anota aí, nesse próximo dia 10 de maio, tem a abertura do nosso último eixo expositivo, Reimaginando Cubo Preto, numa parceria inédita com o Instituto de Pesquisa e Memória Pretos Novos, que fica na Gamboa. Eu espero todos vocês! E o calorão do Rio, gente, em pleno outono. Pela previsão dos especialistas, as temperaturas altas vão continuar esta semana. Aproveite para você conhecer algumas curiosidades sobre o Sol, o nosso astro-rei. Estamos com uma onda de calor atuando no estado do Rio de Janeiro e, consequentemente, na capital fluminense. E essa onda de calor ela vai perdurar ao longo de toda a semana aqui no estado, com as temperaturas elevadas acima de 5 graus para a média do mês de maio na cidade. Portanto, teremos dias ensolarados e quentes ao longo de toda a semana, sem previsão de chuva. Será que você conhece o Astro Rei de verdade? Eu trouxe 5 curiosidades para que a gente saiba tudo o que a gente precisa saber sobre ele. Parece óbvio, mas muita gente esquece que o Sol é uma estrela, tipo as outras estrelas que a gente vê só durante a noite. O fato da gente ver só ele durante o dia é um produto direto da proximidade que ele está do nosso planeta. O Sol é a estrela do nosso sistema, então os planetas do sistema solar giram ao redor dele. As demais estrelas que a gente vê no céu noturno estão muito mais distantes do que ele, então a luz dele acaba ofuscando o brilho delas pra gente aqui na Terra. O Sol está na sua primeira fase de vida.
Na astronomia, um fator muito importante para a gente determinar o tempo de vida de uma estrela e a trajetória de vida de uma estrela é a massa com a qual ela nasce. A gente divide as estrelas em estrelas de baixa massa, massa intermediária e alta massa. O Sol é uma estrela de baixa massa. Atualmente, o Sol está na chamada sequência principal, a sua primeira fase de vida, e já tem por volta de 5 bilhões de anos. O Sol não é uma bola de fogo. Não existe nenhum tipo de combustão acontecendo dentro do Sol. Toda energia produzida pelo Sol lá dentro do seu núcleo ocorre através, né, liberada através de reações químicas. O Sol também gira, não é só a Terra que fica aí rodopiando pelo espaço. Ele gira ao redor do centro da nossa galáxia e ele gira ao redor dele mesmo, como um movimento de rotação. Só que ao contrário do nosso planeta, que é um corpo sólido, né? O Sol, como é feito de gás, as partes da atmosfera dele não giram todas ao mesmo tempo, elas giram com velocidades diferentes. A vida aqui na Terra existe por causa do Sol. Aqui na Terra, a gente sabe que a vida se desenvolveu em função da presença de água líquida na superfície. Então, ter uma distância tal do Sol que é capaz de manter a temperatura para que a água exista de forma líquida é uma coisa fundamental para a existência e o surgimento da vida aqui na Terra. Gostaram das curiosidades sobre o Sol? Tem muito mais coisa para saber sobre ele. Mas, por enquanto, a gente vai só ali colocar o nosso óculos de sol e aproveitar o dia. Uma aula de sol. Por falar em previsão, vamos dar uma olhada no tempo em algumas cidades do estado. Aqui, Duque de Caxias, 24 graus nesse momento, tempo nublado, Queimados, sol 25 graus, Nova Iguaçu e Nilópolis, nublado, com 24 graus nas duas cidades. Eu vou agora lá para fora ver como é que está o tempo lá fora. Você vê aí em primeira mão a cúpula do Palácio Tiradentes, que hoje completa 98 anos, a sede histórica da Alerj. E olha só, no fundo, a Baía de Guanabara. Tempo ótimo, tempo bom, a 24 graus nesse momento e a máxima no Rio é de 35 graus sem previsão de chuva. Eu agradeço as imagens do Luiz Augusto, nosso querido Beterraba. O Bom Dia Alerj termina aqui. Se você quiser enviar algumas sugestões ou vídeos aí da sua cidade, é só acessar nosso e-mail tvalerj@alerj.rj.gov.br. Um ótimo dia para você e até amanhã!